E aí, Clãzinho, tudo beleza? Como é que vocês estão? Fazendo aqui um vídeo de uma área um pouco diferente, né? Não tô no meu escritório, tô na sala, do lado do meu fogão a lenha. Bom e velho, deixa eu até ver como é que estamos de lenha aqui enquanto eu vou falando com vocês. Porque é capaz de eu ficar recarregando no meio do vídeo, tá? Tô bem de lenha. Então, a questão toda desse vídeo é uma resposta ao Paulo Cogos e um comentário em cima disso. Eu vejo que o Cogos, assim como eu, estamos com Shadowban no YouTube, então força aí. Mas a questão toda foi sobre esse tiroteio que deu lá no Texas, onde a polícia ficou meia hora ou uma hora esperando pelo porteiro abrir a porta para eles lá fazer o atirador parar de brincar de tiro-alvo, né? E até conseguiram fazer a façanha de deter uma mãe que queria entrar na escola. Daí ela conseguiu ser liberada e daí ela entrou na escola mesmo assim e salvou os dois filhos dela. Então, para te ver que se tu depender da polícia para se proteger, eu já gravei vários vídeos sobre isso, né? Não conte com isso. É melhor tu pegar e tomar nas suas próprias mãos, de maneira legal, obviamente. Não vou recomendar de outra maneira aqui, né? Tu conseguir de maneira legal se proteger. Porque se tu não fizer isso de maneira legal, o que acontece? Tu se protege agora e depois o Estado vem e é muito pior do que o crime inicial, talvez, né? Não vou pegar e comentar muito sobre isso, mas vocês já entenderam o que eu tô querendo dizer. Então, o que que é o ponto? O ponto aqui é o seguinte: o problema que está sendo avaliado é como é que tu protege criança. A resposta da esquerda, que não é uma resposta ao problema, e sim como que eu uso cadáveres de criança para ganhar mais poder, essa que é como a esquerda funciona, é desarma todo mundo e criança, ah, sim, criança, daí a gente tem que pegar e dar bloqueador hormonal, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, e daí operar, tem que para depois pegar e fazer cirurgia de mudança de sexo, né? Que, como o Cogos muito bem disse, é um absurdo meramente o fato disso aí estar sendo proposto, estar sendo aceito e o pessoal discutindo o armamento, né? Discutindo que armar pode. Daí tem gente que quer pegar e fazer uma troca. Ah, não, então tem que. Você não pode defender o armamento, porque se você defende o armamento, você tem que defender a mudança de sexo das crianças, que não tem nada a ver. O pessoal faz uma falsa dicotomia, uma falsa permuta, digamos assim, uma necessidade de uma troca desse gênero. Mas o que eu quero pegar e falar sobre esse tema? O Cogos pegou e abriu ele muito bem, só que cometeu um erro, e ao meu ver, um erro grave. Ele não pensou muito bem no que ele disse, né? E nas consequências. O que que foi? Foi a parte do porte infantil, né? Eu fico imaginando a galera que é caca aqui dando um apelido pra isso. A gente tem um apelido porte abacaxi, que é o porte que o caca tem, que é o porte de trânsito, né? Daí tem o porte intergaláctico, que é o porte nacional, só que ele é limitado por estado, se não me engano, tinha uma regra que até há pouco tempo foi limitado por estado. Então esse aí vai ser o quê? O porte mamadeira, porte, sabe, porte kibiboy, qualquer coisa. O que é a ideia do Cogos? Para a gente evitar tiroteio, a gente arma todas as crianças, todo mundo vai ter um 38, todo mundo vai ter uma 9mm, né? A gente vai fazer uma bolsa G2C, não tô brincando, não é isso, mas imaginando aqui como que glorioso seria. Daí as crianças vão estar armadas e não vai ter problema. E claro que o Cogos pensou muito bem no problema de crianças armadas, né? Então, para evitar que as crianças cometam erros, só vai permitir as crianças armadas acima dos 7 a 9 anos, que é quando começa a ter uma instrução moral, que aí a criança começa a racionalizar mais. Só que daí que gera o problema, é aí que o Cogos não pensou muito bem, ao meu ver. E ele cai em certos problemas de que ele tem que conceder muitos pontos. Primeiro ponto que eu diria que ele não pensou muito bem: uma criança está recém no início do ensino moral dela, ela está recém no começo. E esse começo ela não vai ter o discernimento de saber se algo é uma ameaça, saber se algo não é. Muitos adultos não têm esse discernimento. Ah, quer dizer que então o Fur está defendendo que o Estado tem que dizer qual adulto pode ou não ter arma? Não, nenhum ponto. Não tô defendendo isso aí. O que eu estou querendo dizer é o seguinte: é que tu colocar as armas na mão das crianças, né, de uma forma não supervisionada, porque não tem problema nenhum que um pai leve uma criança para atirar, para caçar essas coisas, e ele cuide da criança está com a arma na mão, tá portando a arma, tá ali, né, tá em posse a arma na mão dela, mas o pai tá ali acompanhando, o pai tá ali cuidando, o pai tá se responsabilizando e tomando os devidos cuidados, não sendo negligente, para que essa criança não se machuque, não machuque outros e não cause danos, né? Agora, tu pegar e colocar um monte de criança não supervisionada, ou pior, supervisionada por um professor do MEC, né? Pra ver se vai estar. O MEC, não necessariamente o MEC, mas vocês estão entendendo, tipo, com uma ideologia progressista, formado em faculdade e tudo mais, professor mesmo, vocês conseguem pegar o quadro, a imagem que eu tô pintando, pra ficar cuidando disso, não vai dar certo. Simplesmente não vai dar certo. É um absurdo o que tá sendo dito. Como é que tu evita, no caso,
um tiroteio em escola. Tu poderia pegar e ter segurança armado, só que esse cara vira o primeiro alvo. Tu poderia ter professores armados, só que esse aí também é o primeiro alvo, né? E tu poderia ter também acidentes ocorrendo com professores armados, sei lá, um dia perde a cabeça, fica puto e uma tragédia acontece, daí vão pegar e discutir todas as coisas. Então, a solução que eu vejo para resolver esse problema é o seguinte: a única forma é tu ter a presença justamente dos pais na educação dos filhos. Não é abandonar a criança numa escola, né? O abandono intelectual dos pais para os filhos, que é joga numa escola e deixa que o Estado ou um professorzinho de esquerda decida o que ele tem que aprender ou não. Mas tu ter essa presença. Isso se dá com homeschooling, escolas que são formadas de entre homeschoolers, contratam professor e cuidam bem o currículo e tá acontecendo essas coisas. Por que isso ocorre? Porque no momento que tu começa a ver que uma criança tá tendo uma decisão errada, né, não tem uma formação moral interessante, tu consegue analisar como tu pode pegar e resolver isso, como é que tu remedia essa situação. Ah, mas é segurança. Tu simplesmente tem isso numa comunidade fechada, é mais seguro. Ah, mas fora, isso daí em cidades não está funcionando. Cidades são modelos falidos. É um próximo vídeo que eu vou gravar, não vou gravar hoje. Vou gravar talvez amanhã, mas ou se eu gravar hoje, eu não vou postar hoje. É. Cidades são modelos falidos, da forma que estão organizadas, porque dependem muito do estado e só vai é daí para baixo. Tá? Então o que acontece? A única forma de tu pegar e ter uma defesa coerente sobre esse problema não é armar as crianças, não é dar o porte mamadeira, não é dar o porte infantil. A única forma de tu resolver esse problema de maneira sensata é tu pegar e defender que crianças não vão para a escola, que crianças sejam educadas em casa, que crianças não tenham que ser, digamos, abandonadas intelectualmente pelos pais para ficar lá numa prisão, onde elas vão ficar aprendendo sobre, sei lá, mitocôndrias e coisas do gênero e não entendendo para que servem essas coisas. Tipo, escolas deveriam ser muito mais para um âmbito vocacional do que a tentativa de doutrinação dentro de uma matriz escolar rígida, tá? Ah, como assim vocacional? Ah, sei lá, a criança tem interesse em marcenaria. O que que tu precisa aprender para marcenaria? Bem, tu precisa aprender como que madeira é gerada, então tu vai entender uma coisinha aqui, outra de biologia, o que que é o cerne da madeira, o que que não é, por que que a casca funciona dessa forma, quais são os tipos de madeira, né, quais são os tipos de planta que tem madeira, então tu vai entender que a diferença entre eucalipto, espinilho, né, que são algumas que eu tenho aqui na minha frente, né, boldo, cortiça, mogno, essas coisas. Tu também vai aprender matemática, porque se tu vai fazer marcenaria, tu tem que saber um pouquinho, tu vai aprender instrumentação, tu vai ter uma ali sobre arte, talvez, tu queira fazer uma coisa com entalhe. Então tu vai ter isso daí, é vocacional, é focado porque é a tua vocação. Tu não precisa aprender biologia da mitocôndria, tu não precisa aprender Machado de Assis, né? Então tu deixa esses aprendizados extra para a pessoa que quer aprender. Tu não fica gastando tempo de uma criança que podia estar aprendendo uma coisa que ela vai utilizar para a vida dela muito mais, né? Que ela vai prestar atenção, que ela vai ter interesse, do que ficar lá falando sobre pero vai de caminha, entendeu? Esse que é o ponto. Tu tem que analisar isso. Escolas teriam uma função vocacional, a meu ver, né? Porque tentar colocar uma criança numa prisão para pegar e fazer ela virar um adulto funcional só funciona quando tu quer criar um urbanoide, quando tu quer criar gado estatal. Só para isso que funciona. Então a solução, qual que é? Uma solução libertária para o negócio. Não coloque o filho na escola. Não perca o tempo colocando teu filho num lugar onde pode ir um maluco e atirar e vai estar todo mundo desarmado. Crie teu filho, não abandone intelectualmente ele, proteja ele também, né? Um pai desarmado, um pai de família desarmado, é um irresponsável. Já falo isso aí faz tempo no canal. Então, o ponto geral é esse. Qual que é o erro do Cogos? O erro do Cogos é achar que crianças têm discernimento moral para estarem armadas de forma responsável. Não tem. Ah, mas a criança pode saber que é uma coisa errada. É, mas tu vai usar uma criança sei lá, uma métrica moral. E outra, se tu vai pegar e dizer que a criança é responsável de 7, 9 anos, é responsável por estar armada, qual que é o argumento que pessoas como Cogos teriam contra, por exemplo, sommeliers de criança, que vão dizer, não, eles já estão moralmente desenvolvidos o suficiente para querer. Você sabe o que que sommelier de criança faz, né? Um dos termos que são uma assinatura aqui do canal. Qual que seria o argumento contra, né? Poderia dizer, ah, a maioridade penal cai, mas só que também pode dizer assim, não, a criança já tem idade, já que ela consegue discernir sobre a própria defesa, preservação da própria pessoa e da própria identidade, tu poderia pegar e fazer todo tipo de argumento que então, não, a guarda tem que ser retraída cada vez mais, os pais não têm tantas responsabilidades contra os filhos, né, e os filhos também não têm uma relação
de, digamos assim, necessidade dos pais. Então, tu começa a ter até enfraquecimento das famílias. Isso eu não estou dizendo que crianças não têm que ser educadas para o uso de armas e outras coisas. Simplesmente. Passou meu primo aqui. Simplesmente. Tu tem que ter um discernimento que crianças são crianças. Que elas não vão ter a melhor das ideias. Vai ter algum. Pô, se tem até adulto, se tu vai no YouTube, tem até adulto pegando uma pistola, apontando pro próprio saco e ficando apertando o gatilho até antes do gatilho entregar, né? Pra quem atira, sabe, tem um momento que tá puxando, puxando, puxando e tec. Só que os caras estavam fazendo uma aposta para ver se eles conseguiam puxar antes de disparar. Os malucos, tipo, isso aí pelo menos tem um lado bom, né? Os caras já estão saindo do gene pool humano. Então, tipo, os caras não vão se reproduzir, Darwin tá certo. Nossa, obrigado, São Darwin, retirando esses genes das pessoas que não são muito inteligentes da mesa, tá? Mas o ponto é justamente esse. Como é que tu vai esperar que crianças tem discernimento moral para isso? Se tu disser, oh, não, elas têm. Tá, então por que não teriam para outras coisas? Qual que é o teu argumento contra a sommelierização de criança, né? Qual que é o teu argumento contra a criança decidindo qual que é o gênero que elas têm? Qual que é o teu argumento contra qualquer coisa, né? Ou tu vai ter aí talvez um argumento para baixar a maioridade penal, porque elas são capazes de saber se estão fazendo certo ou errado. Mas tu abre uma porta para uma coisa absurda e tu ainda pega e descaracteriza o estado de, digamos assim, semi-incapacidade, né, ou não, de hipossuficiência, talvez poderia ser dito, de uma criança. Uma criança, ela é capaz para certas coisas e incapaz para outras coisas. Ah, mas como é que a gente vai saber? É caso a caso, e essa informação é de difícil acesso. Tu vai ter que pegar e ver muito bem como que é aquela criança. Mas o mero fato de tu falar assim, não, criança igual porte universal infantil e foda-se, né, principalmente para a escola, é forçar, tipo, ah, agora o Cogson tem que ser cancelado por isso? Não, tô só criticando porque eu vejo que é um ponto absurdo. O negócio é justamente o quê? Pegar e fundamentar. O Cogson erra no quê? Ele acha que a criança tem que ir armada pra escola. Eu acho que a criança tem que ficar em casa, não tem que ir pra escola, tem que ser educada em casa. Se tu se preocupa com a educação dos seus filhos, visto ainda o que que educação hoje em dia, com matriz curricular do MEC, né, falando aqui do Brasil em específico, matriz curricular do MEC, essas coisas. Vai fazer homeschooling. Ah, mas foi, agora passou a leizinha lá do homeschooling. A leizinha do homeschooling é colocar a matriz curricular do MEC na tua casa, tá? Que é uma desgraça. Então, assim, ó, não abandone intelectualmente as suas crianças. Não deixe nas mãos do Paulo Freire, tá? E também não deixe no lugar onde elas não vão estar protegidas. Escolas, objetivamente, elas não vão estar protegidas. Não vai ter guarda armado lá. E como eu disse, o cara se torna o primeiro alvo. É fácil. Então, o que acontece? Tu busca realmente proteger teus filhos e não abandoná-los intelectualmente. Tu busca não colocar eles na escola, né? Se tu for um pai responsável. Ah, e as armas? As armas quem tem é o pai e a mãe, né? Como eu disse, um pai de família desarmado é responsável. E daí as crianças são educadas às armas? Óbvio, tem que educar, né? Tem que educar. 4 anos já tá atirando. Esse é o negócio. Já ensina como é que funciona, não é para pegar a arma do pai, né? Mostra o que que é, mostra que é perigoso, mas não precisa ter tanto medo, que é isso e aquilo, e não mexe, sabe? Tu tira o mistério por trás, torna como se fosse um objeto do dia a dia, ensina como usar. Agora, dar um fuzil para cada criança, né? Eu sei que não é isso aí que o Cox tá falando, mas ele soltou uns posts lá que, ó, os caras podiam levar a espingarda pra escola nos anos 50, assim, em raros pontos tu tinha isso daí, tá? Não era a regra geral. Não era isso daí em cidades, não era isso aí. Isso era pequenas cidades no campo, né? Tipo, no interior. Isso aí era verdade no interior. Mas o ponto é esse: tu não tem que colocar na escola. Se tu for até ver, ultimamente o número de homeschoolers nos Estados Unidos vem crescendo. Então, isso que a gente tem que focar. Essa que é a trend. Não é armamento infantil. Apesar de eu ser a favor de armamento, né? Armar criança não é uma boa ideia, da mesma forma que não é bom tu pegar e, sei lá, armar pessoas que são psicopatas não é, como que é, psicóticas, né, pessoas que são depressivas. Ah, quer dizer que então o Estado tem que proibir? Não, não é que o Estado tem que proibir, é que essas pessoas não é uma boa ideia elas terem as armas, né. Ah, quer dizer que eu sou contra elas defenderem? Não, só diria assim, pô, se eu fosse um vendedor ou se eu fosse uma pessoa da família dela, eu tentaria pegar e convencer ela que não faça isso. Porque no final eu sei o risco que ela pode pegar e ser para ela e para os outros, né? Ou o dano que ela pode causar. Então tu tem esse fundamento.
Não, eu imagino que sim, numa sociedade libertária a gente vai ter controle de armas. A gente vai ter, digamos assim, certas restrições e tudo mais, regras e regulações. Não vai ser feita pelo Estado, né? Não tem a permissão de, sei lá, andar por aí apontando arma para os outros. Isso aí tu não tem. É ética libertária, até colocar os outros em risco. Assim como se eu tiver uma propriedade, pode dizer que eu não queira que, sei lá, pessoas entrem armadas. Por quê? Não, não sei, posso ter um motivo. Pode ser um lugar onde tem, sei lá, tanques de combustível. Se o cara entrar e dar um tiro, explode tudo. Então é melhor que não tenha coisa, use outra coisa. Ou tipo, ah, não pode arma de fogo, tem que ser coisa com, sei lá, bala de borracha por gás comprimido. Ah, daí pode, sabe? Só comentando isso aí. Então, por esse vídeo é isso. Não caio nessa, qual, ao meu ver, tá errado. Se quiser discutir, se quiser debater o ponto, é bem-vindo. Mas eu concordo com ele no ponto que é o seguinte: estão querendo destruir o que é ser criança, estão querendo destruir o que é ser um adulto, estão querendo atacar. Existe um cerco contra as crianças e a educação dentro da matriz curricular estatal não é educação, mas não, a solução não é deixar a criança armada na escola, é tirar a criança da escola e deixar num lar onde o pai, a família, tem acesso a armas, ensine a utilizar o armamento, né? E assim essa criança se desenvolva em ser uma pessoa capacitada e responsável no uso de armas, tá? Por esse vídeo é isso, Clezinho. Se inscreva aí no canal, deem seu like, ativem o sininho, pensem em virar membros, eu vou continuar fazendo live, só tô gravando esse vídeo porque o horário tá bom. E por esse vídeo é isso. Também entrem no Telegram, né? t.me/clezinhonews e t.me/clezinho, para vocês acompanhar as coisas que eu ando fazendo, porque lá eu coloquei fotos até dos presos da Argentina para vocês saberem o que eu ando aprontando, tá bom? Então por esse vídeo é isso. Até mais. E, novamente, a crítica está na proposta, não no problema. O problema existe. E o Cogos muito bem achou esse problema. Só que a proposta dele não é muito boa. Eu imagino que a minha faz um pouco mais de sentido, né? Se escolas não são seguras, não coloca o filho na escola. E se tu tentar deixá-las seguras, vai ser inefetivo. Então, mais fácil tu pegar e tu mesmo cuidar do teu filho, né? Talvez seja uma ideia revolucionária. Ter uma família, cuidar dos seus filhos, ensinar eles a serem responsáveis, né? Uma ideia revolucionária hoje em dia. Mas por esse vídeo é isso. Até mais.